Sejam bem-vindos ao canal Café Gamer e eu volto aqui hoje com mais tutoriais de RPG Maker. Por algum tempo eu parei com eles, eu estava postando apenas um vídeo por dia. Mas como as coisas estão começando a ficar um pouco mais tranquilas, eu pretendo começar a postar. Esse vídeo aqui vai funcionar a princípio de forma extra, tá? Eu não tenho como padronizar e falar para vocês que ah, a partir de agora toda segunda-feira vai ter dois vídeos. Mas por enquanto eu acredito que dê certo. E o que nós vamos fazer hoje aqui? Vamos criar um sistema onde o nosso jogador vai poder contratar mercenários para trabalhar junto com ele na equipe. Em primeiro lugar, eu quero discutir com vocês como é que eu cheguei nessa funcionalidade e por que eu vou fazer dessa maneira. Em 99% dos jogos que trabalham com mercenários que possuem esse sistema, pelo menos dos que eu já vi até hoje, a, o tempo que o, que o mercenário permanece no grupo é controlado através de tempo. Óbvio, né? O que, que acontece? O contrato mercenário leva 5 minutos, termina os 5 minutos, acabou o mercenário. É um sistema bem viável, ele funciona bem, mas eu acho que ele somente é adequado para aqueles jogos que possuem um controle de tempo dentro do jogo, como por exemplo, os joguinhos de fazenda da vida, jogos que possuem um relógio, tá? então nesses jogos eu acho que faz sentido tipo, contratar um mercenário por 3 dias contratar um mercenário por 6 horas e por aí vai, agora se o jogo não tem um controle de tempo, o que, que vai acontecer? o jogador não estará preocupado com o tempo ou ao menos na maioria do tempo não então quando ele contratar um mercenário ali por 5 minutos ele vai acabar esquecendo, talvez ele vá tomar café, talvez ele vá fazer alguma coisa, e quem sabe aquele ali era os últimas moedinhas do nosso jogador e ele gastou naquilo ali para tentar matar algum boss e acabou esquecendo por alguma coisa alguém chamou ele algo aconteceu e ele acabou perdendo o dinheiro ele precisa então resetar o save dele ah mas acontece que ele salvou a 4 horas atrás pronto perdemos um jogador então para que isso não aconteça o que que eu pensei ah então eu vou fazer por mapas por exemplo contrato o NPC aqui ele vai te acompanhar nos próximos três mapas. Mas acontece que daí eu poderia. Todo mundo poderia burlar isso. Porque. Ah, ele fica pelos próximos três mapas, mas acontece que se eu entrar pro mapa seguinte e voltar pro anterior. Também vai. Não vai contar um mapa, né? Porque, tipo, seria os próximos três. Ah, então eu posso fazer com que quando ele volte pro um mapa anterior, também conte um mapa. Então, tipo, se ele ir e voltar pro mapa seguinte várias vezes, contou os três mapas. Seria como penalizar o jogador por um descuido, por exemplo, ah, ele andou para a próxima tela, sem querer ele voltou, pronto, perdeu uma chance. Ah, ele teve que voltar de novo para a tela seguinte, perdeu duas. Então, não, não cabe aqui. Então eu cheguei a outras duas conclusões, ou por passos, ou por batalhas. Por batalhas é bem interessante, mas eu acho que, dentro do contexto do RPG Maker, é mais interessante focar por passos. Por quê? Quando a gente foca em batalha, estamos dizendo para nós mesmos que a única coisa que o nosso jogo tem a oferecer é batalha. Então o jogador vai poder caminhar pelo resto do mundo, mas ele vai poder fazer cinco batalhas com aquele mercenário. Então, já não condiz muito. Eu prefiro é uma opinião pessoal, tá? Se jogo jogo de vocês for mais focado em batalha, Beleza, pode fazer por batalha. Eu prefiro muito mais colocar um NPC que talvez seja um explorador, que talvez ajude a coletar mais itens, que tenha algum benefício para o grupo também fora da batalha, não somente nela. Então eu acho que por isso a batalha vai ser descartada nesse caso, mas ainda assim ela é viável sim. Por passos, o que acontece? O meu jogador vai caminhar daqui até o outro mapa, vai gastar 17 passos, vai andar até o outro, mais 17 e por aí vai. Isso significa que eu tenho uma distância limite, assim como aquela questão dos mapas, tem a distância limite. O meu personagem, o meu jogador, não vai ser penalizado por ficar trocando de mapa. Ele não vai conseguir burlar o sistema, tipo, ficando muito tempo em um mapa e posteriormente pulando para o outro. E ele vai conseguir fazer um número médio de batalhas conforme o número de passos. Por exemplo, ó, deixa eu pegar o primeiro mapa aqui, ó. O primeiro papa tem a média de 30 passos para um encontro Isso significa que a cada vamos chutar para 20 tá porque eu acho que essa média ali é um pouco abaixo do que aparece então a cada 20 batalhas ele vai ter um a cada 20 passos ele vai ter uma batalha então em média 100 passos daria 5 batalhas o que significa que se ele contratar o nosso mercenário por, c... por 100 passos, Deu cinco batalhas, então eu consigo controlar a batalha, consigo controlar a distância, ele consegue explorar, não tem o um problema de pular de um mapa para outro. É, um, é uma parte que tem mais uh, benefícios, né? O que eu aconselho para vocês? Analisem bem o lugar onde o NPC é contratado, tá? Ah, contratei ele no meio da cidade lá na taverna, tá? Tem 90 passos até chegar fora da cidade onde tem as batalhas. Então, no caso desse NPC contratado dentro da cidade, descartem esses passos dentro da cidade, tá? Não, não contem eles. Deixem com façam com que só conte os passos a partir do momento que sair da cidade e por aí vai. Deem passos a mais. Porque pode acontecer também de vocês colocarem mercenário que, sei lá, ajuda a barganhar na cidade, dá para fazer várias coisas interessantes. Mas tomem cuidado para não fazer com que o jogador perca o mercenário antes de usar. Quando esse sistema se adequa? Quando usar? Eu acho que, na melhor das hipóteses, é quando a gente não tem o time completo. Por exemplo, ah, tem dois personagens do meu time, eu posso contratar outros para que complete esse time e eu consiga usar de forma estratégica. Tem só um, ele é um guerreiro e eu preciso de um mago, eu vou lá e contrato um mago. E por aí vai. Então, eu acho que de forma estratégica a gente consegue encaixar melhor os mercenários. Então, bora começar. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou criar um NPC aqui que ela vai ser essa personagem aqui, ó. Que eu tenho aqui no grupo. Cadê? Que eu tenho no, no banco de dados. A Tereza. Tereza é essa bonequinha aqui. Então, eu vou criar um evento com a Tereza aqui. Ó. Acho que ela está em Atorum. Aqui. Vou colocar o nome Tereza. Tereza Mercenária. Parece xingamento, né? Como é que eu vou definir quantos passos tem, quantos passos precisa? Como é que eu vou controlar isso? Então, quando eu falar com ela, eu já vou definir uma variável aqui, ó. Controle de variáveis. Eu vou usar a variável 1, que vai ser a variável passos. E vou usar dados do jogo e de outros passos. Então, eu estou dizendo que a minha variável 1 é igual o número de passos. Cheguei aqui tinha cinco passos. Beleza. Então significa que eu já dei cinco passos esse, até esse ponto. Como eu tô dentro do evento, eu não vou dar nenhum passo no meio do caminho. Então aqui eu vou colocar os textos, ó. Vamos lá, exibir mensagem, vou colocar a carinha dela aqui, essa aqui. Olá, aventureiro. Tá, então ela vai perguntar. Então, quer fechar um contrato? Já ia esquecendo. Me chamo Tereza. Então, ela vai simplesmente chamar o nome dela só para ilustrar. Como se fosse uma conversa mais casual. E aqui eu vou colocar duas opções. ó. Exibir escolhas. Sim e não. Se por acaso o meu jogador disser não, significa que ele não quer. Então, ela vai simplesmente encerrar. Tá. Então, assim que eu disser que não, encerrou o evento. Então, não vai acontecer nada. Ela vai continuar ali. Se eu falar de novo, ela vai repetir as, as mesmas coisas. Eu poderia até aqui colocar duas situações onde ela... Fala o nome dela, caso caso ela já tenha falado o nome dela, ela não fale, mas isso não é sobre textos, tá? Então eu vou seguir por aqui. Então, caso sim, ela vai oferecer alguns planos de serviço. Ah, então, ela simplesmente comenta, ah, então, até onde pretende ir? Dependendo da distância, terei de cobrar mais. Então, conforme a distância, que é o número de passos, mais será cobrado. E aqui eu vou colocar um meio que uma quebra da quarta parede, meio que um diálogo. Ela vai comentar, ah, 10 moedas, daí vai ter ali entre parênteses, ah, tantos passos, o valor. Ah, 20 moedas, tantos passos, o valor. Então eu vou criar meio que uma espécie de lojinha dentro do diálogo da NPC aqui. Então, exibir escolhas. Eu vou colocar 100 passos. Eu vou colocar 50. 25. Não que eu acho que 25 seja o suficiente, tá? Eu acho que o mais barato devia ser 100 passos. Mas acontece que. Eu vou colocar 25 só pra gente testar aqui. Vou colocar um valor menor. Tá, então. Eu vou colocar aqui ela comentando, tipo, ah, é próximo. O nosso personagem respondendo, aliás, é próximo daqui uma coisa que é importante a gente reparar é que quando o personagem está respondendo é ele falando então é como se ela perguntasse a ah, que distância é pretendida dependendo da distância terei de cobrar mais e nosso personagem diz ah é próximo daqui ou ele diz ah é meio longe ou ele diz é muito longe ou ele simplesmente desiste no meio do caminho e diz não melhor deixar para lá então eu vou colocar até um não que eu acho que soa mais natural falar não melhor deixar para lá ok então aqui mais para frente, ó, vai ter o um número de passos. Eu vou colocar inclusive em outra cor. Eu não sei se eu vou conseguir deixar uh, reto, mas eu acho que eu consigo nivelar pelos outros. Tá. Então vou colocar aqui C, a barrinha, e vou colocar uma cor aleatória que eu não sei qual é. E vou escrever aqui 10, não, 25 passos. Ok. Vou transformar na cor 0 de novo, que eu acho que é a cor padrão. 0, ok. Daí, vou dar mais três espaços aqui e vou colocar, então, o, o valor em ouro, tá? Deixa eu ver, vamos colocar 10 moedas. E vou colocar a barra invertida, I maiúsculo, abre conchetes. Se eu não me engano, é o ícone 208 que eu gostei para usar nas moedas. Então, ok. Partir. Opa, fechei a coisa errada. Então, a partir desse momento, a gente tem uma opção mostrando tanto o valor em moedas, quanto o número de passos, quanto o que o personagem falou. Então, não vai ser simplesmente uma resposta aleatória e depois ela fala o preço. Vai estar tudo aqui as informações que eu preciso. Agora eu vou copiar aqui, ó. deixa eu ver, ok. Aqui também eu vou tentar copiar mais ou menos no mesmo lugar. Ok. Agora eu só preciso colocar aqui e trocar, né? É 25 passos, na segunda alternativa é 50. E aqui custa 20 moedas. E na terceira alternativa custa 30 moedas. E são 75 passos. Ok, eu vou mostrar para vocês como fica essa opção, só para vocês terem uma ideia. Porque realmente não é muito usado isso, tá? Tá certo. Esse, esse tipo de opção com ícones, com cores, não é muito utilizado. E eu gostaria muito que vocês utilizassem mais. Colocar ícones nas mensagens, colocar textos. Existem. Tem vezes que eu vejo makers criando uma lojinha, que é por eventos, no caso, e essa lojinha não tem um ícone de dinheiro, não tem outras cores. Ela não é atrativa, é uma coisa branca. Às vezes tem só o nome do produto e não tem nem o valor. E daí fica meio. Fica chato, fica entediante olhar para aquela lojinha, para assim dizer. Tem que ser uma coisa chamativa. Então vou mostrar para vocês como é que fica. Bom, a cor não agradou muito, tá? Mas de qualquer forma dá para ver aqui os valores, ó, 25, 50, 75. Dá pra gente ter uma uma base boa. E tem mais informação, né? Aqui eu podia até puxar um pouquinho mais para cá, ó, ou colocar tipo um tracinho na frente. Vou colocar um tracinho. E aqui de repente, é só colocar um tracinho. E aqui acho que também seria legal de outra cor. Deixa eu alterar pra gente ver como é que vai ficar. Ok, então agora ficou assim: ó, o próximo daqui, 25 passos, 10 moedas. É meio longe, 50 passos, 20 moedas. É muito longe, 75 passos, 30 moedas. Não, melhor deixar pra lá. Eu poderia até colocar o melhor deixar pra lá em vermelho. E eu tinha que ter deixado um espaço aqui, colocado em minúsculo, mas isso é fácil de arrumar. E aqui essa questão de qual cor vai onde, como é que a gente define a cor, o ícone aqui tudo mais. E sobre o ícone não, mas sobre as cores eu vou falar em breve um tutorial falando sobre o Windows Skin, tá? Que é basicamente a janela do jogo, como é que a gente altera algumas coisinhas sobre ela. Mas isso é assunto mais pra frente, tá? Mas só em resumo aqui, ó, tá? A cor 3 é o verde e a cor 6 é o amarelo, tá? Tá, então o que, que eu preciso para descobrir quantos passos o jogador precisa ter dado para que o mercenário saia do grupo? Eu preciso pegar o valor que estava em passos, que é o valor 5 que ele tinha quando contratou o mercenário, né? E somar mais 25, que é o valor de passos que ele vai precisar para concluir o serviço do mercenário. Então eu vou pegar a variável passos, eu vou até copiar aqui de cima, ó. Vou colar aqui embaixo. Vou pegar a variável passos e vou adicionar. 25, a constante 25. Com isso, eu tenho a quantidade de passos necessária para que o jogador, uh, que o mercenário saia do grupo. Depois, eu vou criar um evento para controlar o momento em que o, o mercenário sai do grupo, tá? Mas por enquanto, eu preciso saber o valor que precisa ter. Então, eu vou pegar essa mesma variável, vou colar aqui e vou colar aqui. E aqui eu vou aumentar 50, que é o número de passos que ele precisa. E aqui 75. Então, o que, é que acontece? Se eu contratar ela por 25 passos, quando a variável Passos for igual a 30, ela sai do grupo. Se eu contratar ela por 50 passos, quando a variável Passos for igual a 55, ela sai do grupo. A mesma coisa se eu contratar por 75. Quando a variável 75 for igual a 80, ela sai do grupo. Por quê? Porque soma aquela primeira variável que nós identificamos. Ah, mas e se o jogador contratar ela e voltar aqui conversar com ela? Não vai essa variável aqui voltar a ser 5 ou ser identificada como o valor que estava? Não, porque a partir do momento que a gente conversar com ela e contratar ela, ela vai sumir dali, eu não vou conseguir falar com ela de novo. Só vou conseguir falar com ela de novo quando ela voltar para pro encerrar o serviço dela. Isso significa que no momento que eu contratar ela de novo... Serão identificados passos de novo e aí será somado novamente. Ah, se aqui for 100 ao invés de 5, vai somar mais 25. Quando for 125, vai encerrar o trabalho. Então aqui nós temos um controle que, independente de quando for feito essa conversa, ela vai se adaptar à situação. É isso que as variáveis são. São espaços onde a gente consegue armazenar números adaptáveis. Ok. O que mais que eu preciso fazer? Eu tinha até esquecido. Ó. Antes de colocar isso aqui, em cima disso aqui, a parte mais importante. O meu jogador tem os 10 ouros, então eu vou colocar uma condição aqui. Ó. Se. Aqui é na quarta, ouro for maior ou igual a 10, tá? E eu vou colocar isso aqui ali dentro, tá? Desculpa por ter feito na ordem errada. primeira coisa que eu vou fazer é perguntar se o jogador tem os 10 ouros, porque se ele não tiver 10 ouro, ele não vai contratar o serviço, ele simplesmente vai, vai encerrar. Tá? E aqui eu vou copiar a mesma coisa. E vou colar aqui, vou apagar, e, opa, vou apagar esse, pegar esse, colocar aqui, alterar aqui para 20. Ok, então nas três situações o que, é que vai fazer? Cliquei que quero contratar por 25 passos, ele verifica se eu tenho ouro suficiente. Se tem, ele começa o processo para colocar o mercenário no grupo. Que é a mesma coisa, cliquei e pergunto se tem 20 ou mais, coloca o mercenário do grupo e verifica os passos e tudo mais. Então, aqui também. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos tirar esses 10 ouros, né? porque o jogador gastou. Então, eu vou vir aqui em mudar ouro, grupo, primeira página. Menos 10, diminuir em 10. E vou diminuir também nos outros. Porque Eu, tô, eu poderia simplesmente fazer o todo de uma vez só e depois ir reduzindo. Mas eu acho que essa repetição é boa até para gente treinar e ver se está indo tudo ok. Então... Coloquei ele no grupo, aceitei ele no grupo, aliás. Paguei as 10 moedas, tenho as moedas, diminui as moedas, o controle de passo está definido. Vou adicionar ela no grupo. Então, cadê? Mudar membro do grupo? Teresa adicionada no grupo. Se eu quiser fazer com que toda vez que a Tereza é contratada, o level dela retorne para o level inicial, que eu defino lá no banco de dados, é só clicar aqui em inicial, mas não é o caso. Então, adicionei a teresa no grupo adicionei a teresa no grupo e adicionei a teresa no grupo ok depois que a teresa está adicionada no grupo eu preciso executar o controle para saber quando a teresa sai do grupo afinal de contas nesse momento aqui ela já está no grupo ela já, já faz parte da equipe então eu vou criar aqui uma suíte então controlar switches. vou criar uma suíte chamada teresa mesmo Teresa On. vou Colocar aqui embaixo a Tereza de novo, e aqui embaixo a Tereza de novo. O que, é que acontece? Essa suíte vai ter duas funções. Uma delas é executar o evento comum, que fica lá dentro dos eventos comuns no banco de dados, e a outra é fechar essa janela aqui. Por quê? Eu não quero mais que a Teresa apareça, então eu vou criar uma nova janela com nada. Ela vai ser automática... Ah, não, não é aqui, não viaja. Ela vai ser automática... E ela vai ter aqui a suíte Tereza como condição. Ou seja, se a suíte Teresa estiver ligada, essa janela vai ser ligada. Ah, mas por que automática vai travar o jogo? Não, não vai. Por quê? Porque eu vou colocar aqui um comando, ó. Esse comando é o apagar o evento. Então, a partir do momento que a suíte Teresa tá ligada, o evento é apagado, a Teresa some daqui, o evento some daqui, esse evento não enche mais, não incomoda ninguém. Então, por isso que ele é automático, tá? Para ser apagado. Dá para fazer isso também, é uma prática que eu não conhecia há um tempo atrás, agora eu conheço. Quando a gente quiser encerrar um evento, ao invés de abrir uma nova janela e colocar uma suíte local e tudo mais, simplesmente apaga o evento. Então, OK. Só que tem que ser em uma janela automática, tá? Porque igual se ele se ele ficar assim, ele vai ficar rodando toda vez e então tem que ser automático para entrar aqui e ele se apagar, mas esse assunto é para outra hora. Então, OK. Agora eu vou lá em eventos comuns, Aqui e vou criar aqui um evento chamado Teresa. Ele terá início paralelo e ele vai ter como condição a suíte Tereza. Então, todo o tempo que a Tereza estiver no grupo, isso aqui será controlado. Aqui eu vou colocar uma variável, ó. aliás, vou colocar um esperar. Eu, eu não testei, tá? Mas o Ludo, lá do canal do Ludo, me indicou que para que um evento paralelo funcione bem, sem travar, sem dar problemas, a gente tem que começar ele sempre com um quadro. Para ele ter um tempo de processamento, para ele não ficar, tipo, se embolotando como se fosse uma bola de neve. Então eu vou colocar aqui. Então, ok, coloquei aqui a espera para o evento rodar melhor. E aqui eu vou colocar o seguinte, ó. Vou colocar uma variável, um controle de variáveis. E vou usar essa variável aqui que eu já tinha criado, controle de passos. Controle de passos vai ser igual a dados do jogo, passos. Então, o que eu estou dizendo pro meu sistema? O controle de passos é igual ao número de passos que o jogador deu. Então, a cada novo passo que o jogador dá, esse controle de passos será ativado e ele vai pegar o número de passos novamente. Se o jogador ficar parado, beleza, vai ficar pegando o número de passos, mas vai ser sempre o mesmo valor. E aqui embaixo eu vou colocar uma condição, ó condição se a variável passos, controle de passos, for igual a variável passos, se elas forem idênticas, o que, é que precisa acontecer? Eu preciso fazer com que a Teresa saia do grupo. Então nesse momento aqui, ó, significa que encerrou, porque vocês lembram que lá no começo eu defini que a ah, para a Teresa sair do grupo eu preciso ter, uh, por exemplo o... 30 Passos. Aqui vai perguntar quantos passos eu tenho a cada novo quadro. Isso significa que quando eu chegar em 30 passos, vai ativar essa condição. Se eu não tiver em 30 passos, o que o evento vai fazer? Ele vai pular por, por fora aqui, ó. E vai pular direto lá para fora e terminar o evento aqui. Ele não vai executar essa parte, caso não tenha essa condição suprida. Então eu vou colocar aqui dentro o encerramento da pobre Tereza. Então bora lá. Vou colocar aqui uma mensagem, vou colocar o rosto da Tereza para retornar até minha casa. Ok, um textinho meio aleatório. Ela simplesmente vai dizer que o tempo dela acabou e que se ela quiser que o se o jogador quiser que ela continue, ela vai precisar que o jogador pague um pouquinho mais. Isso aqui não seria necessário. Eu poderia simplesmente tirar ela do grupo. Mas eu penso o seguinte: e se o jogador quiser contratar ela e levar ela para mais longe? O jogador pode. Pode, só que daí o jogador caso não tivesse isso aqui teria que toda vez voltar lá e caminhar os 100 passos e voltar e caminhar sem 100 passos e voltar. Então ficaria uma coisa tediosa. Com isso a Tereza ela vai até onde o jogador tiver dinheiro para pagar ela. Isso ficou meio obsceno. Então bora lá. Se a Teresa quiser voltar, ela vai perguntar então para Se a Teresa, Se o jogador quiser que a Teresa fique, o jogador vai responder sim ou não. Então colocaremos aqui as opções sim ou não. Caso ele responda não, eu prefiro sempre eu ir primeiro no não, porque o não geralmente é uma coisa mais simples, tipo, ele simplesmente encerra a situação. Então, não. OK. Nos vemos por aí. Caso ele diga que não, ela simplesmente vai sair do grupo. Então, mudar membros do grupo, remover. Ah, não, Harold, não remover a Tereza. A Teresa saindo do grupo, o que que acontece? Ela não tá mais no grupo, só que eu preciso também desligar essa switch aqui, ó. Porque o que que acontece? Se por acaso eu deixar ela ligada, eu vou voltar lá para falar com a Tereza. lá no mapa que a Teresa tava, e ela não vai estar tá porque a switch tá ligada ainda. Então eu preciso desligar. Então controlar switch, Tereza, off. Então acabei de desligar a Tereza. Com isso esse evento aqui vai parar de rodar, não vai mais custar performance do jogo de vocês e Pronto, só voltar lá e contratar a Teresa se quiser. Agora, se por acaso eu quiser contratar a Teresa, como é que eu faço? Eu posso copiar simplesmente aquele mesmo sisteminha lá. Então, eu vou vir aqui, vou controlar desde, vou pegar essa primeira opção aqui. Aliás, eu vou pegar a outra que é mais rápido. Vou pegar daqui em diante, ó. Se o jogador quiser que ela fique, sim, escolha qual é a distância. Ele vai escolher qual é a distância. E essa distância vai definir qual é o controle, qual é a quantidade de passos que ela vai acompanhar o jogador. Então vou voltar lá no evento comum e caso ele diga sim, vai rodar isso aqui. ó, A mesma coisa de antes. Daí o que, que acontece? Se por acaso o jogador escolher ficar com ela mais um, 25 passos, vai aumentar em 25 a variável passos. Só que acontece que aqui a variável passos ela não é os passos atuais, porque o que eu estou controlando aqui, ó, o controle de passos é igual a passos. Então eu não estou dizendo que, os pa que a variável Passos é igual a passo. Eu sei que está meio complicado, porque o nome do, da, do objeto que a gente está identificando é o mesmo da variável, tá? Mas aqui eu estou só dizendo que o controle de passos é igual a passo, não que a variável passos é igual a passo. Então, caso o jogador queira ficar com ela no grupo, eu vou colocar aqui mais um controle de variáveis. Ó. Vou até copiar aquele ali. Eu vou dizer aqui que a variável passos é igual ao número de passos do jogador. Por quê? Vamos por partes. Eu sei que essa parte talvez se complexa por causa dos nomes. Lá quando eu contratei ela, eu defini que a quantidade de passos era igual à variável 1 um, passos. Então, o que eu preciso fazer caso eu queira contratar ela de novo? Preciso identificar os passos atuais, que estarão identificados aqui. E depois disso, eu preciso simplesmente seguir com as mesmas coisas que tinha antes. Ah, caso ela, ele queira contratar ela por x tempo, vai aumentar a variável 1 um passos em x, sendo que depois disso esse evento aqui vai continuar rodando, vai continuar, vai seguir. Então o que ele vai fazer? Ele vai controlar, usar o controle de passos igual a variável passo, igual a, ao número de passos do jogador. E assim que o número de controle de passos for igual a variável passos, ele vai executar novamente isso aqui dentro. Tá, eu vou expressar isso em números para ficar um pouco mais uh, simples de entender. Contratei ela. Tinha 5 passos, que era a quantidade de passos que o meu jogador tinha dado até aquele momento. Daí eu disse pro meu sistema, ó. 5 passos mais 25 é igual à quantidade de passos que o meu personagem precisa ter para que essa personagem saia do grupo. Então, ok, é 30. Depois disso, eu vou ficar cuidando. Ó, dei um passo, 6. Dei dois passos, 7. Dei três passos, 8. E por aí vai. Assim que esse valor aqui ó, da variável controle de passos for igual ao valor da variável passos, que é aquela que eu defini lá como 30, ele vai executar esse evento aqui. Executando esse evento, o que, que ele vai fazer? Tá, eu só tinha colocado um, só que eu coloquei aqui essa variável no lugar errado. Ó. Ela não precisa ser definida aqui em cima, ela vai ser definida caso o jogador escolha que a personagem, que a mercenária fique no grupo, tá? E agora o que, que eu vou fazer? Eu Vou tentar ilustrar isso em, em valores e tentar explicar passo a passo para vocês entenderem, passo a passo é engraçado. Eu tinha dado cinco passos e encontrei a mercenária. Cinco passos. Ok, encontrei a mercenária, contratei ela. Contratei ela por 25 passos. Essa variável passos, que foi a primeira que eu defini, vai ser alterada para 30. Os 25 passos que eu vou dar com a mercenária, mais os 5 passos que eu já tinha dado. Então, serão 30 passos. Essa é a quantidade de passos que eu preciso ter para que a mercenária saia do grupo. Ok, eu sei que o valor de passos necessário é 30. Então, quando eu chegar aqui no, nas configurações, nesse evento aqui, o que eu vou dizer para o sistema? O controle de passos, que é uma segunda variável, é igual à quantidade de passos atuais do jogador. Então, a todo momento, a cada passo que eu der, essa variável vai ser alterada. No momento, ela está em 5, porque foi a quantidade de passos que eu cheguei ali no NPC. Então, ela vai aumentando de 1 um em 1 um, até que ela chegue em 30, que é a quantidade de passos que eu preciso ter para que o NPC saia do grupo. Então, o que ela vai perguntar? Se a quantidade de. O controle de passos, que é esses passos atuais, for igual aos passos, que aos é passos que eu defini para que o NPC saia do grupo, ela vai executar esse evento aqui. Ó. Se não for, simplesmente vai acabar o evento. Simplesmente pulou lá para o final. Ok. Então o que, que eu tenho aqui embaixo? Ela vai comentar que vai sair do grupo e tal. Caso o jogador aceite, eu vou identificar novamente a quantidade de passos atuais. Eu vou dizer para o meu sistema, ó, a quantidade de passos atuais é 30. Ok. Então, caso o jogador decida contratar ela por 25 passos, a quantidade de passos necessários para que o jogador saia será 55. Então, vocês entenderam que a variável passo eu estou usando para duas situações. Identificar os passos atuais e definir quantos passos vai precisar para o personagem sair do grupo. Então, se eu definir aqui que eu quero uh, por uh, 25 passos, 55. Se eu definir que é por 50, 80. Se eu definir que é por 30, 105. Então, a partir do momento que eu disser que não quero, simplesmente vamos encerrar um evento, o evento. Então, nessa situação aqui, ó, quando não, melhor deixar para lá, eu vou executar a mesma coisa que aqui. Ó. Eu vou remover a Tereza do grupo e vou também desligar a variável Tereza, porque daí encerra esse evento a Tereza volta a aparecer lá. Só que aqui tem uma, umas coisinhas a mais que eu não preciso, olha só. Aqui adicionar Teresa, eu não preciso porque ela já está no grupo. Então, ok, tirei a Teresa. E aqui ligar a variável Teresa é desnecessário porque nessa situação aqui ela já está ligada. Então, a única coisa que eu vou fazer aqui, ó, é aumentar o número de passos necessário e o evento vai migrar até o final, já que eu não caí dentro de nenhuma dessas duas condições. Ele vai migrar até o final e ele vai voltar a ser executado. Vai voltar a identificar a quantidade de passos quando a quantidade de passos for igual ao valor que eu defini aqui embaixo, ele vai executar aqui de novo e eu posso novamente dizer quantos passos eu quero ficar com a personagem ali. então vou dar um ok aqui, vou colocar dinheiro aqui do lado afinal de contas eu não tenho como contratar ela se eu não tiver dinheiro. tesouro, vou colocar 100 moedas. Tá ok? Eu vou contando os passos conforme a gente for fazendo as coisas aqui ó 1, um, 2, três, 4, cinco, 6, sete. Vou falar com ela eu tenho sete passos. Olá, aventureiro. Vejo. Vejo está, esquecido que que, está, que. Vejo que está viajando sozinho. Eu, vocês nem para me corrigir. Eu poderia ligar por essas terras, por algumas moedas, é claro. Então, quer fechar um contrato? Já ia esquecendo, me chamo Teresa. Sim. Então, até onde pretende ir? Dependendo da distância, terei de cobrar mais. Então, 25 passos. Lembra que estava em 7? Ela não saiu. Tem algo errado. Vamos descobrir. Ah, claro. Claro que ela não saiu, não contratei ela. Eu esqueci de um pequeno detalhe aqui, ó. o senão. Aliás, eu posso até criar outra situação. Eu vou co colocar um marcador aqui. Não, mas preciso do senão. Então, senão. Senão. O que estava que acontecendo? Erro de principiante. Uh, caso eu não tivesse o dinheiro, simplesmente não ia acontecer nada. Ela não estava falando para mim, ah, você não tem dinheiro suficiente. Então, eu vou pegar aqui embaixo o texto, ó. Hum, não, vou ter que criar um novo texto, mas vou pegar esse aqui mesmo. Então, ó, vou contratar ela por 10 de ouro. Só que acontece que eu não tenho ouro. Aqui em cima eu já vou corrigir, ó. Tá, então todas as vezes em que não tiver ouro suficiente, eu vou colar aqui, ó. Vejo que não tem recurso suficiente, vejo que não tem recurso suficiente. Por quê? Porque eu simplesmente não tinha pego o ouro, não tinha como pagar ela. Por isso que ela não sumiu dali. Agora, vamos lá de novo. Ok, vamos contar os passos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Peguei aqui, 7. Olá, aventureiro, vejo que está viajando sozinho. Eu poderei ligar por essas terras, por algumas moedas, é claro. Então, quer fechar um contrato? Já ia esquecendo, me chamo Teresa Sim. Então, até onde pretende ir? Pretende... Dependendo da distância, terei que cobrar mais. Ok, então eu vou contratar ela por 25 passos. Eu não lembro quantos passos nós demos, foram 8, eu acho, mas eu vou contar a partir de agora. Ela está no grupo e ela assumiu ali. Então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Fechou 25 exatamente. Ó. Bom, meu tempo acaba aqui. Se eu tiver que continuar, precisarei de mais moedas retornar, para retornar até minha casa. Deseja que eu continue lhe acompanhando? Sim! Então, até onde pretende ir? Dependendo da distância, eu terei de cobrar mais cartas. Aqui vocês lembram que era exatamente o mesmo evento, né? Muda a quantidade de passos. Claro, no jogo de vocês, quando vocês fizerem, testem tudo. Aqui, como é um vídeo, eu não vou testar todas as opções. Eu vou de novo em 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Acabou o tempo dela. Deseja que eu lhe acompanhe? Não, não quero mais. Ok, nos vemos por aí. E ela não apareceu ali. Então, temos algo errado aqui. Vamos descobrir? Ah, claro que temos. Ó, mais um problema para a gente resolver. Tá certo, ó. Como vocês podem ver aqui, ele, ele funciona. Quer ver? Cadê? Eventos comuns. Quando eu não quero que ela me acompanhe, ó, eu estou desligando a, a switch aqui. Só que nesse caso aqui, eu não vou poder fazer dessa maneira que eu expliquei para vocês, porque ele apaga o evento. Então, se por acaso eu desligar a switch, já não existe mais nada aqui. Então, eu vou simplesmente tirar esse apagar evento. Aqui eu vou colocar um pressionar tecla e não vou colocar nada. Desse modo, ela vai voltar a aparecer aqui, porque do outro modo o evento simplesmente sumia. Mas, se por acaso eu sumir, ela saísse do grupo, eu saísse para outro mapa e voltasse aqui, ela estaria ali. Porque o evento ia executar essa parte aqui e não essa segunda. Então são duas situações. Se por acaso vocês contratarem a, a Tereza em uma, um mapa muito pequenininho. Tipo uma lojinha, a casa dela. Onde obviamente o jogador não vai ficar dando os 30 passos ali dentro. Dá para deixar daquela maneira. Mas como eu contratei ela em um mapa grande aqui. Onde provavelmente o jogador acabe passando de novo. Não dá, não, não tem condições. Então eu preciso fazer com que ela apareça ali de novo. Claro, faria mais sentido fazer com que ela só reapareça caso o jogador saia do mapa e entre de novo. Faria, mas também faria muito mais sentido eu criar um sistema onde caso ela saia do mapa e esteja dentro, saia do grupo, e esteja dentro desse mapa, ela vá caminhando até o lugar lá. Então, é bem complicado. Tá, eu vou fazer da maneira mais simples possível. Vou caminhar aqui, acabou. Sim, mas vou fazer exatamente a mesma coisas que antes. Acabou? Não Voltou ela ali Então foi um pequeno errinho de tentar fazer uma coisa ó. Voltou pro grupo Tentei fazer uma coisa com uma performance melhor Mas infelizmente não Não cabia no evento E é, é foi, foi legal que isso aconteceu Porque de alguma forma dá pra gente ver que nem sempre As melhores práticas funcionam para tudo Nesse caso aqui não funciona Estende mais um pouco o contrato ó, Vou ir lá no outro mapa O tempo dela acabou de acabar foi no outro mapa. Não, saiu do grupo. Vou voltar ali. Lá tá ela. Então, desse modo a gente consegue contratar NPCs. Ah, mas eu quero fazer com que tenha oito mercenários diferentes. Simplesmente repete o processo. Vai precisar de um evento no mapa e um evento comum. É bem simples. Sendo que, caso vocês façam com mais NPCs a variável controle de passos, beleza, ela pode ser sempre a mesma, porque ela vai controlar hum, a quantidade de passos atuais do jogador. Mas a variável passos aqui, que pode ser chamada de Passos teresa, ela vai precisar ser uma para cada novo NPC, tá? Porque senão o... tu vai acabar controlando todos pelo mesmo lugar. Então é melhor criar uma para cada um. Então é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou meio longo, mas é um sistema um tanto quanto complexo. Porém é um sistema muito utilizado, então eu acredito que com certeza vocês vão gostar. Dá para fazer por batalha, simplesmente vocês vão ao invés de usar os passos aqui, ó, cadê? Aqui, ao invés de usar passos, venham aqui em dados do jogo e colocam contagem de batalhas. Dá para fazer por tipo um tempo de jogo, cronômetro Contagem de salvamentos, contagem de batalhas, contagem de vitórias, contagem de fugas, não importa, dá pra fazer por vários dados do jogo. Assim como dá pra fazer por tempo também, que é aceitável de qualquer maneira. Então é isso, muito obrigado. Se vocês gostaram, se vocês vão utilizar, se vocês já tinham utilizado, se tinha algo aqui que vocês não sabiam e acabaram aprendendo, comentem aí embaixo, eu quero sempre saber quanto eu estou conseguindo ajudar vocês. Se não for inscrito no canal, considerem se inscrever aí, porque com certeza isso vai ajudar bastante. E se assistiram o vídeo até aqui, muito obrigado. 99,9% dos inscritos não assistem o vídeo até o final, então vocês são vencedores. Um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo e fui!